Olá, meus caros alunos, bem com vocês? Neste vídeo, vamos resolver a questão número 28 da prova do INSPER de Matemática, que aconteceu dia 31 de maio de 2018. Então, está aparecendo para vocês na tela o enunciado? Tentem resolver com calma. Resolveu? Teve dúvida? Vem comigo para a lousa. Então, ele dá para nós aqui, nesse quadriculado, o Teorema de Pique, e ele desenha um polígono, chamou ele de INSPER, INSPER. Ele disse que esse teorema de Pique diz que a área é igual a I mais P sobre 2 menos 1. Quem que é I, quem que é P? I é o número de pontos de coordenadas inteiras no interior do polígono. Então, se eu contar aqui quantos pontos de coordenadas inteiras tem, vamos obter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não, não posso contar os que estão nos perímetros. Só os que estão no interior. Aham, pegadinha. Então, só no interior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, igual a 13. Quem que é P? P é o número de pontos de coordenadas inteiras no perímetro. Então, conta só na linha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, P é igual a 7. Vamos colocar o valor lá em cima, vai ficar no lugar do I é 13 mais 7 sobre 2 menos 1. Estou fazendo as contas, 13 menos 1 vai dar 12, mais 3,5 dá 15,5. Então a área aqui vai ser a unidade de área. Ele deu essa situação, ele definiu para nós quem que é I, quem que é P. Agora ele dá o seguinte, um polígono simples, ele não deveria ter falado simples. Aqui deveria ter falado um polígono convexo, porque ele quer que a gente use uma fórmula. E as fórmulas que a gente aprende em geometria plana são fórmulas relacionadas com polígonos convexos e não polígonos simples. Então, o certo é um polígono convexo de área igual a 40. Então, eu vou usar essa área aqui. A área vai ser igual a quem? I mais P sobre 2... menos 1. Quem que é a área? Ele disse que é 40, ok? Igual. Número de pontos de coordenadas inteiras no interior, não, aqui ele falou no perímetro, então aqui é P. Supera, quer dizer, é a mais, o número de lados, vamos chamar o número de lados de L em 8. Então aqui nós temos P igual a L mais 8. O número de pontos de coordenadas inteiras no interior, então, no interior eu vou ter aqui o I, e esse I vai superar o número de lados em 22, então I vai ser L mais 22. Então na fórmula vou colocar no lugar do P L mais 8 e no lugar do I L mais 22. Assim vai ficar L mais 22... mais, no lugar do P, L mais 8 sobre 2, menos 1. Então vamos resolver essa equação, temos apenas uma única incógnita, que é o número de lados. Então 22 menos 1 dá 21, passa para a esquerda, vai ficar 40 menos 21, igual L, pega o mínimo múltiplo comum, ou mantém ainda, L mais 8 sobre 2. 40 menos 21 dá 19. Multiplica todo mundo por 2 para poder simplificar. Então fica 2 vezes L mais 8 igual 2 vezes 19, que é igual a 38. Então aqui vai ficar 3L igual 38, passa 8 para a direita, fica menos 8. Então vai dar 30. Se 3L igual a 30, automaticamente L vai ser 30 sobre 3, que é 10. Então, assim eu tenho o número de lados, que é 10. Ele quer a soma dos ângulos internos desse polígono convexo. Quem sabe da soma dos ângulos internos? É igual a N menos 2 vezes 180 graus. O nosso N, nesse caso, é igual ao número de lados, que é igual a 10. Então, vamos substituir no lugar do N, 10, vai ficar S igual. 10 menos 2 vezes 180 graus.
Assim nós teremos a soma dos ângulos internos vai ser igual. Vamos chamar aqui de SI, soma dos ângulos internos. 10 menos 2, 8. 8 vezes 180 dá 1440 graus. O que podemos observar na alternativa letra D de vamos detonar. Beleza, moçada? É uma questão bonita, só que infelizmente ficou fragilizada com esse erro na palavra no enunciado. Espero que vocês tenham gostado da solução. Coloque comentários para a gente sempre poder melhorar os vídeos para vocês e motivar vocês a entrar na faculdade e passar e gabaritar matemática. Bons estudos a todos vocês. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.